Senhoras e senhores, boa noite. A Câmara Municipal de Bragança Paulista, às 19 horas e 15 minutos, dará início à terceira sessão solene do exercício de 2023. Conforme Lei Municipal 3.493, de 28 de agosto de 2002, projeto de origem do vereador Doutor Gentil, que se encontra aqui em plenário, gostaria também de pedir uma salva de palmas ao Doutor Gentil. E também, de acordo com o requerimento 513/2023, de iniciativa da Casa, terá início a solenidade em comemoração ao Dia Municipal do Trabalhador da Saúde. Para ocupar os seus lugares em plenário, convido os vereadores. Vereadora Camila Marino da Saúde. Vereador Sidney Guedes, líder do prefeito na Casa. Vereador Tião do Fórum. Vereador Professor Orivaldo. Para assumir a presidência dos trabalhos, convidamos a senhora Gislene Cristiane Bueno, Gi Borboleta, presidente da Câmara Municipal de Bragança Paulista, que nesta noite representa também o deputado estadual Edmir Chedid. Para compor a mesa de honra, convido senhora Marina de Fátima de Oliveira, secretária municipal de saúde de Bragança Paulista, hoje representando o prefeito de Bragança, Amaury Sodré da Silva. Senhora Vicentina da Silva Melo André, diretora da região de Bragança Paulista e Itatiba do Sim Saúde. Senhora Sueli Aparecida Campos de Moraes, diretora do Sim Saúde. E senhora Regina Aparecida Camargo Bueno, diretora do Sim Saúde. Nós registramos que se encontram na extensão da mesa de honra o Frei Benjamin, diretor-geral da Associação Lar São Francisco de Assis na Providência de Deus, AHUSF, senhor Enir Hernandes Acedo, vice-provedor da Santa Casa de Misericórdia de Bragança Paulista, senhor Eduardo Aparecido da Silva, superintendente operacional da Santa Casa de Misericórdia de Bragança Paulista, senhor Carlos Alberto Alves do Amaral, vice-provedor da Santa Casa de Misericórdia de Itatiba, senhor Davi Glina, tesoureiro da Santa Casa de Misericórdia de Itatiba, senhora Taimara Dias, gestora do Instituto Esperança, senhor Peter Douglas Sawinski, tesoureiro do Sim Saúde de Campinas e Beatriz de Campos de Paula, diretora de patrimônio do Sim Saúde Campinas. Nós queremos justificar a ausência dos vereadores Cláudio Coxinha, Josimar Scott, José Gabriel Sintra Gonçalves, Marco Antônio Marcolino e Rita Leme, que não puderam comparecer à cerimônia devido a compromissos anteriormente agendados, mas deixam suas congratulações aos homenageados. Para a abertura regimental dos trabalhos da terceira sessão solene do exercício de 2023 da Câmara Municipal, passamos a palavra à presidente desta sessão, senhora Gislene Cristiane Bueno. Boa noite a todos. Sob a proteção de Deus e graças ao regime democrático em que vivemos, declaro abertos os trabalhos da terceira sessão solene do exercício de 2023. Conforme norma regimental, solicitamos a todos que fiquem em pé para a leitura de mensagem da Bíblia. Desculpa. Solicitamos que permaneçam em pé para cantarmos o hino nacional brasileiro e, em seguida, o hino de Bragança. Thank you.
Filho do Ipiranga, as marchas plácidas de um povo heróico, bravo, retumbante. Do sol da liberdade, em raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Superior, essa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. A pátria amada, a pátria amada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança que agradece. Sim, teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante vila, própria natureza, estrelas forte, pálido, coloso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Quero adorar entre outras vilas que Brasil a pátria amada, os filhos deixem só mais mais gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e a luz do céu profundo, fulguras, obras e florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Tu que a terra mais marida fez os olhos lindos, campos têm mais cores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. Pátria amada, pela prata, salve, salve, Brasil de amor eterno,
Todos podem ficar à vontade, por favor. E neste momento, dando continuidade à nossa cerimônia, nós assistiremos a um vídeo produzido pelo Sindicato Sim Saúde. Da saúde seria a gente, como a enfermagem, é a ponte que vai do início ao fim da vida do paciente. Empatia com tudo que a gente faz, tanto com o paciente, tanto com o médico, quanto os amigos de profissão, companheiros de trabalho. Sem enfermagem, sem o peso da enfermagem, acho que nada vai pra frente, né? Enfermagem é equipe, tem que ser família, tem que ter compreensão. Que a gente é a base de tudo. Quando todas as outras profissões fraquejar e tiver que parar um tempo, a enfermagem vai estar sempre ativa. Vai estar sempre na linha de frente, combatendo, não importa a situação que seja. O Pulso Forte da Saúde, a gente está predisposto a prestar o melhor atendimento ao paciente, a coisa que precisa. A gente trabalha em equipe, a gente não solta a mão de ninguém, a gente poder dar o melhor da gente, assistência. Sem nós, dentro de um hospital ou qualquer área que a gente atua, não progride, né? Essa é a porta de entrada para as pessoas que necessitam da saúde. Atuar com amor, sempre estar acolhendo, fazer um bom trabalho. Então, acho que ser pulso não é só ficar achando, é fazer, é querer ser a diferença. Recepcionados, né, que na verdade eles precisam de apoio, né, segurança, toda essa parte. Enfermagem, os profissionais, eles estão lá porque eles gostam, você vê que eles estão lá por amor, porque diferente de outras profissões, a gente precisa do salário para poder sobreviver, porém a saúde que a gente está trabalhando é algo que motiva a gente todo dia. O ato de você ir lá ajudar o paciente gostar do seu atendimento, quando ele sai ele te agradece com um abraço. E é isso que motiva a gente a gostar da profissão. O profissional hoje, principalmente depois da pandemia, de tudo que aconteceu, eu, Bia, Beatriz, né, que a gente tem uma importância imensa em todo sentido e para todos. Né? Nossa área, ela é bem pouco valorizada. A equipe de apoio normalmente não existe. Ah, cheguei no hospital, quero ver quem? O médico. Mais tardar, uma enfermeira, né? E o coitado do apoio, que eu realmente, ele é apoio, ele é o pilar, ele é sustentação. Porque sem ele, o médico não vai ter muita utilidade. Eu não tenho nem palavra para descrever, né? Como é gratificante poder estar na área da saúde. Para mim é uma profissão assim que acredito muito, foi Deus que me colocou ali para poder cuidar das pessoas com todo amor, carinho e empatia, sabe? Dentro da saúde mental, a importância é você estar sempre acolhendo e a função nossa é estar trazendo ele para a sociedade, né? A inserção para a sociedade. A gente não trabalha com objeto, a gente não trabalha com material descartável, a gente trabalha com vidas, né? Vidas, seres humanos, a gente trabalha com pais de família, mães de família, a gente trabalha com filhos e é o bem mais precioso da vida. A gente é muito importante para a sociedade porque, querendo ou não, a sociedade depende da gente para nascer, para viver e para partir.
aconteceu um fato lá mesmo no hospital onde eu trabalho, que um pai internou um filho, né? E esse filho veio a óbito. E até os órgãos foram doados, né? Aí o pai falou na recepção, ele deixou por escrito, falou assim, gente, o que me acalentou nessa hora tão triste foi receber um café, receber um sorriso, um bom dia, um boa tarde. Eu acho que isso valoriza a nossa profissão. Mesmo que ela não seja tão valorizada, mas ajuda bastante, viu? É, teve um período que eu fui cuidar de um paciente num determinado lugar e ele se referiu à minha chefia que não queria ser atendido por mim porque eu era negra. A minha chefia, muito bem colocada, super inteligente na conversa com o paciente, disse: ela é profissional como outro profissional de outra cor. Então, se o senhor não puder ser atendido por ela, a gente vai levar isso à administração. Aí ele conversou e resolveu. Atendi o paciente. Com uma semana que ele tinha ido de alta, ele mandou uma cesta, uma gratificação, com um bilhete agradecendo, pedindo perdão, desculpa pelo que ele fez. Já teve vários momentos que eu vivenciei a mesma cena que sempre me toca. É a gratidão de uma pessoa que nunca te viu na vida, passar assim, pelo vale da morte mesmo, achando que vai morrer, e assim, te colocar lá em cima falando muito obrigada, obrigada por tudo que você fez, obrigada, que Deus te abençoe, que aí vem as orações. Então assim, isso é muito gratificante. Sim, eu já ajudei muitas pessoas, principalmente as pessoas idosas, que é o que eu mais me identifico, porque elas são mais... elas ainda têm mais respeito pela gente, entendeu? Então lá eu me dou muito bem com as pessoas idosas, porque elas gostam muito de mim, estão sempre me agradando, sempre querendo dar uma lembrancinha para poder, sabe? A gratidão, sabe? Não é comprar a gente, não é a gratidão. No Veracruz, o paciente chegou infartado, eu trabalho no PS do Veracruz, e lá a gente tem que atender o paciente, quando é doença DT que a gente fala, doutor torácico, a gente tem que atender o paciente em 10 minutos. Então o paciente estava infartado, já estava infartado, já fizemos tricotomia, já funcionamos, já faz tudo rapidinho, o elétron, o que em questão, em menos de 15 minutos já estava fazendo cateterismo. No outro dia fui na UTI pegar uma bomba de infusão, aí o paciente falou, nossa, vocês salvaram nossas vidas. Então isso impactou muito, porque a gente não salvou a vida dele, né? Lógico que é Deus em primeiro lugar, mas se não fosse a rapidez e a dedicação de cada profissional que estava ali, ele poderia ter um destino pior. Né? É uma profissão que eu me sinto orgulhoso de fazer, de estar exercendo. Eu sempre falo com os meus colegas que eu saio de casa feliz para onde que eu vou trabalhar e não me arrependo. Eu sempre, as pessoas que eu posso indicar, que eu vejo que tem um dedinho para a área de enfermagem, eu sempre falo muito bem e me orgulho de estar aqui onde que eu estou hoje. E quem me conduz é Deus. E eu chego feliz, vou embora feliz, porque eu sempre consigo tirar um sorriso do rosto do paciente. Sempre consigo suprir aquilo que ele necessita, sabe? Então, não tem uma coisa assim específica, porque eu tento dar o meu melhor sempre. Não que eu sou perfeita, né? Mas é isso. E você tem orgulho da sua profissão? Muito orgulho. Não entra na enfermagem por dinheiro, pensando, ah, é um curso, como eu já ouvi, é um curso rápido, e é um curso que rápido você consegue um emprego. Não, não tem como você trabalhar na enfermagem e você não gostar do que você está fazendo. Porque você tem que transmitir para o paciente o conforto, o amor, a coisa, você tem que transmitir. Então, se você não tem isso, não tem como você trabalhar. Aprende muito com os pacientes, aprende muito mesmo. Eu acho que é uma área bem humana, assim. E tem lá suas partes ruins, mas também tem a maior parte é boa. Eu sempre pensei em me doar, né? Porque eu faço o que eu gosto e isso para mim basta, é importante. Então, se todos pensarem assim, acho que melhora bastante. Acho não, tenho certeza. A área da saúde não é só medicina, não é só a fisioterapia. Também tem a enfermagem que dá o pulso firme em cima de tudo, porque é a gente que está sempre com o paciente. É a gente que está sempre lá na assistência. Faça porque você gosta. É um orgulho gigantesco também. Então, para mim é fantástico. Não saio mais dessa área.
Dando continuidade, gostaria de convidar agora para suas manifestações a vereadora Camila Marino da Saúde. Boa noite a todos e a todas. Um prazer enorme receber todos vocês aqui nessa Casa de Leis. Boa noite, presidente, mesa. Boa noite, secretária Marina. Em seu nome, cumprimento a todos os presentes aqui nessa noite. Para mim é muita alegria poder participar de mais um evento onde juntos possamos homenagear e enaltecer pessoas tão abdicadas, pessoas tão comprometidas. Enaltecer profissionais da saúde, para mim, sempre é um prazer. Faz parte da minha rotina diária, desde a hora que eu acordo à hora que me deito, pois eu vivo saúde. Eu, depois da minha família e depois de Deus, é o grande amor da minha vida. Militar pelo SUS, para mim, é prazeroso. Então, não se torna uma obrigação. E sim um carinho, uma abdicação dioturna. Batalhar na saúde é batalhar contra inimigo invisível, principalmente durante e agora pós-pandemia. Todos aqui, tenho certeza, que têm hoje muitas experiências e muitas histórias para contar. Tão boas, não tão boas. É uma coragem imensurável, desde como esse vídeo nos mostrou. O nosso controlador de acesso, a nossa recepção, o nosso agente de asseio, a enfermagem, que eu acredito que seja o seio da saúde, tanto a pública quanto a privada. Quando tem saúde, a enfermagem é um seio. Porque sem a enfermagem, o médico ele não consegue desempenhar o seu papel, que é fundamental para esse paciente que ali requer socorro. Trabalhar na saúde, eu vejo e sinto isso todos os dias como uma bela sinfonia de um acorde de um violão. É levar uma música doce, é acalantar o coração, tanto do paciente quanto dos familiares, pois todo paciente ele é o amor de alguém. Então, eu concordo com esse vídeo, sim, sabe, secretária Marina, quando nos dedicamos e quando estamos à frente de um serviço de saúde, é prezar pela vida do próximo. Claro que Deus ele tem o controle de tudo em suas mãos. Mas a partir do momento que estamos ali numa porta ou um chamado para atender realmente quem está agonizando e precisando do nosso trabalho, é total dedicação e responsabilidade. Então, não vou me alongar muito, venho aqui parabenizar a todos os escolhidos pelo excelente e brilhante e essencial trabalho que vocês prestam em nossa cidade. Muito obrigada, coloco o meu mandato à disposição de todos vocês e contem comigo sempre. E Marina, parabéns por todo esse trabalho tão maravilhoso que você vem fazendo em nossa cidade, já que hoje temos 89% de aceitação na saúde pública do nosso município, já que somos, lembrando, um polo regional de saúde e acolhemos mais 11 cidades. Isso não é para qualquer pessoa. Parabéns, Deus te abençoe e Deus te guarde. Boa noite a todos, muito obrigada. Com a palavra, vereador professor Orivaldo. Boa noite, presidenta, secretária Marina. Em nome de vossas excelências, eu quero acolher a mesa desta noite de hoje, senhores vereadores, parceiros, João, nosso líder, Camila, e quero acolher a todos os representantes que cuidam da nossa vida. Né? Depois de Deus, só existe um recurso, os profissionais da saúde. Lá está a secretária, lá estarão os hospitais, os funcionários que tratam de toda a burocracia para que a enfermagem, os médicos, possa servir bem seus pacientes. Eu digo que os representantes da saúde são os representantes da vida.
As últimas dores, ou a última dor, muitas vezes a família não poderá estar junto com seus pacientes. Mas lá estarão quem? Lá estará aqueles profissionais que têm característica de dom. São aqueles que têm paciência. São aqueles que também têm a descrição, que têm a empatia, que têm o respeito e que são resilientes. São esses profissionais que são homenageados hoje e quero parabenizar a todos. A todos que muitos deles, muitas vezes, não aparecem nos corredores dos hospitais, né, senhor Enir? Que aparece diariamente, muitas vezes, há muitos anos. Eu quero, em seu nome, acolher a todos aqui, pela sua resiliência. O Sim de Saúde, que acredita e apoia esses profissionais. Eu vejo que são a educação e a saúde são profissionais que não podem errar. Não podemos errar. Se errarmos na educação, estaremos errando nos demais profissionais que seguirão no trem da vida. E se errar na saúde, aí nós não temos aonde nos recorrer. Então eu vejo que essa homenagem eu não poderia deixar de estar aqui abraçando a cada um de vocês. A cada um. Porque vocês abraçam justamente o nosso semelhante todos os dias e nem a conhecem. Nunca ouviram falar, mas estão dispostos a dar amor, a acolher, a ser solidário, muitas vezes ser psicólogos ali naquele momento. Eu tenho um apreço e um carinho enorme, sempre. E coloco-se à disposição, secretária Marina, que faz diversas parcerias, estamos vendo, assim, parcerias enormes com a Universidade São Francisco, com a Santa Casa, estamos tirando da fila, como também quero acolher todos os profissionais da saúde Itatiba, os freis. Então, meus queridos profissionais, nós estamos aqui para prestar essa homenagem, mas uma homenagem de trabalho. Essa homenagem é uma homenagem do dia a dia, porque o hospital ele não tem horário comercial. Não se fecha às 18 horas. Nós temos a referência da saúde, é 24 horas. E aqueles que trabalham na parte administrativa, que tem que fazer girar para chegar na ponta da enfermagem de um pronto-socorro, estar redondinho. O pessoal da limpeza, que tem que deixar higienizado todo esse complexo que nós temos hospitalares, o cuidado de tudo isso. Então, eu vejo uma sensibilidade de todos vocês, profissionais, de muito carinho, de muito amor e dedicação a nós que estamos aqui fora e pobres seres humanos, mas acreditamos em vocês. Muito obrigado. Convido agora para suas considerações a senhora Taimara Dias, gestora do Instituto Esperança. Obrigada. Boa noite a todos.
Eu sou a representante do Instituto Esperança, que administra a atenção básica do município de Bragança. É com muita honra que eu agradeço, né, o Sim Saúde pelo convite, a Marina, nossa gestora, e parabenizar a todos os profissionais da saúde, desde a limpeza, a recepção, os médicos, os enfermeiros, os técnicos, toda a área da saúde. Os nossos agradecimentos do Instituto Esperança. Obrigada. Convido agora para suas considerações o Sr. David Glina, tesoureiro da Santa Casa de Misericórdia de Itatiba. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, eu acho muito importante a possibilidade de uma Câmara Municipal estar abrindo espaço para essa homenagem. Eu acho que é muito legal isso, né? Nós de Itatiba temos um trabalho diferenciado lá no que diz respeito ao atendimento das pessoas, né? Toda a diretoria é voluntária. Nós somos em 33 voluntários que procuram fazer um trabalho muito difícil, né? Porque tratar a saúde é bem complicado, né? As pessoas acham que todo mundo tem direito, todo mundo precisa, mas a saúde custa, né? Infelizmente, ela custa, e não custa barato. Aqui é a secretária que pode dizer para a gente a dificuldade que é manter a estrutura de saúde funcionando, né? Eu só posso dizer o seguinte, vão agora 20 anos... Completa agora 20 anos que eu estou como voluntário lá, e todo dia você aprende uma coisa nova. Vivenciando as situações, acompanhando as coisas que acontecem, e o carinho com que as pessoas que trabalham como enfermeiros, como médicos, parte de faxina, parte de limpeza, parte de nós temos lá rouparia, nós temos uma área que costura dentro do hospital, nós não compramos de fora. A gente procurou verticalizar o máximo possível o empenho dessas pessoas olhando para as outras pessoas. Porque a saúde nada mais é do que isso. Você está olhando o próximo o tempo inteiro e não descuidando daquilo que ele precisa. Então, acho que eu só posso aqui dizer o seguinte, parabéns a vocês pelo trabalho que vocês fazem e a maneira com que vocês cuidam das pessoas, tá? Muito obrigado, boa noite. Com a palavra, senhor Enir Hernandes Acedo, vice-provedor da Santa Casa de Misericórdia de Bragança Paulista. Presidente da Casa, vereadora Gislene Bueno, cumprimento as demais autoridades aqui presentes. Foi com prazer que, em nome da Irmandade do Senhor Bom Jesus dos Passos da Santa Casa de Misericórdia de Bragança Paulista, recebemos o convite para participarmos desta sessão solene para homenagear trabalhadores da saúde pelo dia 12 de maio com o diploma Ana Ameri. Com alegria, estamos aqui representados pelas colaboradoras Cássia Aparecida de Godói, Graziele Aparecida Vergara e Maria Milza dos Santos, com 20, 14 e 8 anos de bons serviços prestados, respectivamente, em nosso hospital. Elas aqui também representam os demais 1.265 colaboradores que diuturnamente prestam, com carinho e profissionalismo,
uma atenção de alto nível aos pacientes que se valem dos nossos recursos hospitalares. Quero parabenizar o sindicato na categoria pela iniciativa e que ela possa se repetir todo ano, pois são profissionais que merecem todo o respeito e admiração. Obrigado. Convido agora para suas considerações Frei Benjamin, diretor-geral da Associação Lar São Francisco de Assis na Providência de Deus, HUSF. Boa noite, paz e bem. Nós da Associação e Fraternidade São Francisco de Assis na Providência de Deus temos um lema que conduz e norteia o nosso trabalho, que é estar a serviço da vida. E os profissionais da saúde, seja onde for que trabalhem, estão a serviço da vida. É importante sempre manterem essa consciência. Em uma visita do Papa Francisco ao nosso hospital, no Rio de Janeiro, ele nos direcionou uma palavra em que dizia: o seu serviço é precioso. E sempre que eu encontro com algum profissional e começo a conversar com ele, andando pelo hospital, eu sempre gosto de lembrar isso. O serviço de cada um é precioso. E hoje, antes de vir para cá, eu tive a oportunidade e a graça de ser agradecido, né, por uma colaboradora da enfermagem, onde ela agradeceu pelos 10 anos de estar presente lá no hospital. E eu disse para ela que é sempre importante ela manter todos os dias no seu trabalho, cultivar para o seu próximo a importância de e mostrar que o serviço de cada um é precioso. É sempre importante também cultivarmos dentro da saúde a questão da igualdade. Ninguém é maior que ninguém. Um diretor não é maior que um funcionário da limpeza. O médico não é maior que o enfermeiro. É sempre importante cultivarmos a igualdade e buscarmos a união, porque se não trabalharmos juntos na saúde, a saúde não acontece. Novamente agradeço a todos os presentes, aos homenageados do Hospital Universitário, e peço que sempre levem essa mensagem de esperança que todos os dias vocês cultivam em seus trabalhos. A esperança para aqueles que estão sofrendo. Muito obrigado. Com a palavra, a senhora Regina Aparecida Camargo Bueno, diretora do Sim Saúde. Boa noite a todos. Digníssima presidente da Câmara Municipal de Bragança Paulista e demais autoridades, profissionais da saúde, colegas e amigos aqui presentes. O dia 12 de maio foi instituído como Dia Estadual do Trabalhador da Saúde pela iniciativa da Diretoria do Sim Saúde Campinas e Região, entidade a qual temos prazer de integrar. O Sim Saúde buscou o reconhecimento público a estes profissionais que dia e noite se dedicam aos cuidados com a saúde da população, atuando nas mais diversas áreas, como enfermagem, administração e áreas de apoio, como cozinha, copa, lavanderia, manutenção e outros. Aqui em Bragança Paulista, o dia 12 de maio tornou-se marco municipal há mais de 20 anos, por iniciativa do então vereador Dr. Gentil Gomes de Oliveira, que hoje se faz presente aqui, agradeço a sua presença. Agradeço ao Sim Saúde, aos vereadores que nos recebem nesta casa e às devidas autoridades pelo carinho e reconhecimentos prestados.
Parabéns a todos vocês, trabalhadores da saúde, que se dedicaram ao trabalho em hospitais, clínicas, atendendo e amparando pessoas. Muito obrigada. E parabéns a todos os homenageados. Com a palavra, a secretária municipal de saúde de Bragança Paulista, Marina de Fátima de Oliveira, que nesta noite representa também o prefeito de Bragança Paulista, Amaury Sodré. Olá, boa noite a todos. Quero cumprimentar minha amiga, presidente da Câmara, Gi Borboleta. Honra tê-la aqui presidindo essa casa, representando a todos nós, mulheres lutadoras. Cumprimentar a dona Vicentina, que é uma satisfação revê-la. Tenho muito carinho pela senhora. E, em seu nome, quero cumprimentar toda a diretoria do sindicato e dar os parabéns por essa iniciativa. É com prazer que a gente vem participar dessa solenidade. É um momento muito bacana na vida de quem é profissional da saúde. Quero cumprimentar os vereadores, nossos parceiros, a vereadora Camila Marino, cumprimentar o vereador Sidney, líder do nosso prefeito, cumprimentar o vereador Tião, grande parceiro, cumprimentar o vereador Orivaldo, cumprimentar aqui os representantes da Santa Casa de Bragança Paulista, nossa querida parceira, o senhor Enir, que muito nos honra estar sempre presente, falou muitíssimo bem, boas palavras. Cumprimentar o Eduardo, superintendente, grande amigo, Taimara, que é nossa parceira à frente da IESP, cumprimentar o Frei Benjamin. Belas palavras você disse aqui, Frei. Muito bem colocadas para todos nós que somos da área da saúde. Cumprimentar também os representantes da Santa Casa de Itatiba, o senhor Carlos Alberto, o senhor Davi. Cumprimentar também a senhora Beatriz, que é do Sindicato de Saúde de Campinas. Cumprimentar a doutora Dani, em seu nome, me permita cumprimentar a todos que estão aqui convidados. Cumprimentar os homenageados na pessoa do servidor Luiz Fernando Zonaro, que aqui representa muitíssimo bem todos os servidores da Secretaria Municipal de Saúde. Estar aqui é um momento muito importante, como eu disse, parabéns ao sindicato por dar essa homenagem aos nossos profissionais da área da saúde. Todos são importantes e, de fato, o Frei disse que a gente precisa trabalhar todos unidos, porque cada um que presta o seu serviço dentro de uma unidade básica de saúde ou de um complexo hospitalar tem a sua importância. Todos, ninguém é mais, ninguém é menos, mas a enfermagem, ela está presente em todos os momentos da vida do paciente. Como disse aqui quem me antecedeu, às vezes, na hora que a pessoa mais precisa, quem está do lado é o técnico de enfermagem, é o enfermeiro. Mas todos são demasiadamente importantes. E o foram sempre. Isso ficou claro e estampado durante a pandemia, onde a nossa enfermagem bravamente enfrentou o vírus e salvou vidas. E é assim o tempo todo. A pandemia só fez isso ficar claro para toda a população, que por muitas vezes não vê isso no profissional que ali está. Acha que é qualquer um. Não, não é qualquer um. Todos os que trabalham no serviço de saúde, eles estão ali para cumprir uma missão. Não estamos por acaso, aliás, nem existe o acaso. Não existe sorte, não existe azar. A gente está aqui por missão. Missão que foi nos dada pelo nosso Criador, que Ele nos escolheu para estar onde estamos. Então, nada é por acaso. Aquela pessoa que serve à saúde o faz com amor. E vocês veem, aqueles que não estão ali, porque não é o desígnio estar, eles vão embora. E permanece aqueles que, de fato, precisam estar ali, porque é dado a ele aquela missão. Então, meus parabéns a todos os homenageados. E nesta semana, nós, na Secretaria de Saúde, estamos realizando a terceira semana da saúde do trabalhador, com o tema Cuidando de Quem Cuida. Hoje pela manhã, também na parte da tarde, amanhã de manhã e também na parte da tarde, várias palestras voltadas ao nosso profissional de saúde, para que ele tenha cada vez mais conhecimento para si e para com aqueles que ele assiste. E fazendo um carinho também com esse servidor, tirando ele do seu local de trabalho e propiciando a ele a capacitação que é tão necessária
para que ele possa ser feliz ali naquele local, poder realizar todas as suas atividades. A saúde vai bem, vereadora Camila, como você disse, e vai bem, sabe por quê? Porque temos grande apoio, não só dos nossos profissionais que são abdicados, eles que estão no dia a dia trabalhando para que a gente tenha uma saúde melhor todos os dias, alguns rodando 12 horas, 24 horas em momentos difíceis. Mas porque temos uma parceria muito grande com os vereadores desta casa, porque temos no prefeito Amaury Sodé, a quem eu represento nesse momento e que mandou transmitir a todos um forte abraço, em especial aos homenageados, e temos também um apoio imenso do deputado Edmir Chedid aqui, representado na pessoa da Gi Borboleta, que falará em seu nome. Pessoas que não deixam nos faltar em absolutamente nada, que faz com que a gente cresça em assistência, em comprometimento e com qualidade, com grandes parcerias, sim. Mas essas parcerias só são possíveis porque o olhar da administração é o olhar cuidadoso para com a saúde pública. Todas as semanas a gente presta contas ao prefeito, porque ele quer saber tudo o que está acontecendo, tudo de bom e também tudo aquilo que é a nossa dificuldade. Felizmente, agora, com esses 20 milhões trazidos pelo deputado Edmir Chedid, nós estamos fazendo cirurgias que, na época da pandemia, nós não conseguimos. Ou porque também o Estado, infelizmente, muitas vezes não tem vagas suficientes para atender aos nossos. Nessa parceria que só se amplia com a Santa Casa, nós estamos realizando diversas, como é a ortopedia, a maior fila que tínhamos. Hoje, graças a Deus, estamos quase superando essa fila, e assim como todas as outras necessidades. Mas esses 20 milhões caíram para nós como um milagre, para que a gente pudesse realmente avançar. Porque a pessoa que está esperando está com dor. Ela não está ali porque ela quer estar, ela precisa estar. E essas pessoas só têm o SUS para recorrer. Então, se a gente não fizer o máximo que a gente pode, se a gente não correr atrás do recurso, não tiver parceiros comprometidos, como o nosso prefeito Amaury Sodré, como tínhamos nosso saudoso Jesus Chedid, a quem eu lembro com muito carinho e com muito amor, porque ele me deu muito apoio, o deputado Edmir Chedid, a gente não consegue construir cada vez mais. Então, essa parceria é extremamente importante. Nós temos nosso salário, que são pagos religiosamente pela Prefeitura ou pela OS, parceira nossa aqui, representada pela Taimara, ou pela OS Cesário Lanche. Mas, acima de tudo, nós temos o comprometimento, porque não é só o dinheiro, ou nem sempre aquele dinheiro é o atraente para todos, né? Mas sim aquilo que é o nosso compromisso. Temos o piso da enfermagem, estamos esperando que o governo federal possa fazer o repasse, já apresentamos a conta a ele, o nosso servidor, né, o nosso enfermeiro, o nosso técnico auxiliar, merecem esse piso, estamos juntos com todos dessa categoria para repassar, assim que o Ministério nos encaminhar, nós vamos fazer o mais rápido possível. Pela legislação que está, devemos ter novidades agora até o final do mês, está se aproximando, nós já contactamos o Estado, também o Ministério, porque a gente quer honrar com os nossos compromissos e, sobretudo, né, valorizar o nosso profissional da enfermagem, que merece e muito esse salário e até muito mais. Pena a gente não ter as condições, às vezes, de fazer o que a gente gostaria, mas dentro do possível a gente vai melhorando a cada dia o ambiente do trabalho, as condições que vocês têm, né, o ambiente que vocês trabalham, porque o ambiente é muito importante também. Veja, a gente fica a maior parte do nosso dia com os colegas e naquele ambiente. Se ele não for bom, a gente trabalha, né, um pouco mais acanhado. Se ele for bom, tiver tecnologia, como agora o temos muito bem nas nossas unidades com o novo sistema, que é o Saúde Digital, que em breve o prefeito vai lançar a APP da Saúde, onde teremos, vereador Sidney, a possibilidade das pessoas verem o seu histórico de atendimento, aquilo que ela espera de exames, de cirurgias, e poder, inclusive, agendar um exame através do aplicativo da APP da Saúde. Isso é extremamente importante. Mais uma vez, o deputado Edmir, que nos trouxe a verba para que a gente pudesse contratar a empresa que hoje está no seu término da implantação desse Saúde Digital, e assim teremos tudo conectado, prontuário conectado,
Claro que isso demandou muito esforço da nossa equipe da saúde, aqueles que trabalham nas unidades, mas está chegando ao final com o lançamento desse app e também da telemedicina, onde os médicos das UPAs, por exemplo, poderão atender através da teleconsulta e as unidades de saúde, por sua vez, também. A doutora Dani está fazendo todos os testes para que a hora que a gente implementar aquilo funcione muitíssimo bem. Para finalizar, minha gratidão imensa por vocês, e quando eu vi o vídeo do sindicato, base, pulso, resistência. Isso representa todos os que são da saúde pública ou privada. Um beijo no coração de cada um de vocês. Parabéns em saúde por essa iniciativa. Muito obrigada pela atenção. Ótima noite a todos. Nesse instante, nós faremos a entrega dos diplomas aos homenageados desta noite. Para o ato, convido para que venha à frente da mesa de honra a presidente desta casa, vereadora Gislene Cristiane Bueno, acompanhada da senhora Vicentina da Silva Melo André, diretora-presidente da região de Bragança Paulista e Itatiba do Sim Saúde. Além dos diplomas, gostaríamos de frisar que estão sendo concedidos pelo Sindicato do Estabelecimento de Saúde. Os homenageados também serão presenteados pelas instituições e que desenvolvem suas atividades. Nós convidamos também a secretária municipal Marina de Oliveira, que representa nessa noite o prefeito Amaury Sodré. Convidamos, então, para que venha até a frente da mesa de honra, inicialmente o vice-provedor da Santa Casa, senhor Ernir Hernandes Acedo, juntamente com o superintendente operacional, Eduardo Aparecido da Silva. Nós convidamos, então, agora para que venham até a frente os indicados pela Santa Casa de Misericórdia de Bragança Paulista, senhora Graziele Aparecida Vergara, senhora Cássia Aparecida de Godói e senhora Maria Milza dos Santos. As homenageadas recebem também os mimos, tanto do sindicato quanto da entidade da Santa Casa.
Agora mais uma foto oficial. Gostaria de convidar para suas considerações em nome das homenageadas a senhora Cássia Aparecida de Godoy. O restante pode ficar à vontade, por favor. Boa noite a todos. Gostaria de agradecer ao convite, ao Sim Saúde, né? E também dizer que é com muita alegria que hoje aqui eu represento todos os profissionais da área da saúde da Instituição Santa Casa de Bragança Paulista, né? Empresa esta que eu faço parte há 20 anos. A minha gratidão. Parabéns a todos. Nós agradecemos aos colaboradores da Santa Casa, também à equipe, e dando continuidade, a presidente, a senhora Vicentina e a secretária Marina, por favor, permaneçam. Nós convidamos agora para que venham à frente da mesa de honra o diretor-geral da Associação Lar São Francisco de Assis, na Providência de Deus, Frei Benjamin, por favor. E convidamos, então, os indicados pela Associação Lar São Francisco de Assis na Providência de Deus, senhora Regina Aparecida Cravo e Silva, senhor Marcelo de Souza Pinto e senhora Márcia de Camargo Oliveira. Os homenageados recebem o diploma, uma lembrança do Sim Saúde e também da instituição HUSF. Nós agradecemos aos indicados pela HUSF, as últimas fotos oficiais. Muito obrigada. Dando continuidade. Convido agora para que venha até a frente da mesa de honra o tesoureiro da Santa Casa de Itatiba, senhor Davi Glina, e o vice-provedor, senhor Carlos Amaral. Nós convidamos, então, para que venha até a frente a indicada pela Santa Casa de Misericórdia de Itatiba, senhora Roseli Teixeira Julião Gonçalves.
Nós agradecemos aos representantes da Santa Casa de Itatiba, também homenageada, e convidamos agora para que venha até a frente da mesa de honra a gestora do Instituto Esperança, a senhora Taimara Dias. Convidamos, então, para que receba a sua homenagem o indicado senhor Luiz Fernando Zonaro. Perfeito, nós agradecemos ao Instituto Esperança, também o homenageado, e lembramos que ao final do evento também faremos a foto com todos os componentes, todos os vereadores e homenageados. Passamos agora então, por favor, fiquem à vontade, a mesa de honra pode voltar ao seu lugar também. Ai, perdão, nós passamos a palavra ao homenageado, o senhor Luiz Fernando, e depois damos sequência com a presidente da Câmara. Boa noite a todos presentes, quero agradecer a todos, autoridades, vereadores, amigos, médicos que nos atendem, a gente atende também, né? Quero agradecer em especial em nome de todos os profissionais da saúde de Bragança Paulista, em especial a enfermagem, a Prefeitura de Bragança Paulista, o Instituto da Esperança, ao qual eu estou representando a todos vocês profissionais do IESP, por estar aqui hoje representando a nossa categoria, pelo reconhecimento, por estarmos na linha de frente, não só na pandemia, mas em todos os momentos do dia a dia em nossa cidade. Também me solidarizo pelas famílias que perderam seus entes queridos, sendo muitos deles profissionais da saúde. Mas nós continuaremos, né, com o propósito de cuidar, de lutar, de nunca desanimar. Parabéns aos profissionais da saúde e muito obrigado em nome de todos. Obrigado. Com a palavra, a presidente desta sessão, senhora Gislene Cristiane Bueno, que nesta noite representa também o deputado estadual Edmir Chedi. Boa noite a todos novamente. Não vou nominar todos os presentes aqui, os componentes da mesa, que já foram devidamente nominados, assim como a extensão. É uma satisfação muito grande para a gente abrir as portas dessa casa, casa que é do povo, para que o Sim Saúde possa realizar essa justa e merecida homenagem. Bom, nossas vidas enfrentamos várias batalhas, mas uma é mais primordial, a batalha contra a doença e pela saúde. Nessa luta, há um batalhão que merece ser lembrado por sua coragem, eficiência e importância, os profissionais da saúde. Ser um profissional da saúde é mais do que nunca uma contribuição para a humanidade e para a vida, pois são vocês que dão o melhor de si, todos os dias em prol da saúde de um desconhecido, muitas vezes perdendo horas de sono ou com a família. Em reconhecimento à importância deste profissional, a Câmara Municipal realiza uma singela homenagem, mas que traz toda a gratidão da população bragantina, a quem está na linha de frente pela saúde. Como presidente da Câmara Municipal e representando o deputado estadual Edmir Chedi, gostaria de registrar um especial agradecimento
aos profissionais da saúde, da rede pública e privada. É tempo de valorizar pessoas essenciais, que se dedicam e fazem o melhor em defesa da vida, nos trazendo esperança. Profissionais que, com muito carinho, amor, empenho e dedicação, se doam para essa nobre missão, que é levar esperança aos cidadãos bragantinos. Agradeço e reconheço o compromisso, a humanização e a dedicação dos trabalhadores da saúde, que, ao cuidarem do outro, cuidam de todos nós, porque compreendem que cada vida importa. A todos os profissionais de saúde, nosso respeito e admiração. Quero aqui estender esses cumprimentos, principalmente à minha querida amiga secretária de Saúde, Marina de Oliveira, que, na oportunidade, representa o nosso prefeito, professora Maurício Odré, que, como ela bem disse, ele dá total liberdade para que ela exerça, na íntegra, o papel de secretária de Saúde com tanta excelência como ela vem realizando. Agradecer à Santa Casa, que tem sido uma grande parceira do município, a Gaúcho, enfim, todos os profissionais da saúde, da rede pública de saúde. A rede pública de saúde de Bragança Paulista tem dado um show de trabalho, de excelência, de coragem, eficiência, se destaca em tudo. Parabéns a todos, nosso reconhecimento, o reconhecimento da população bragantina, de quem eu tenho a legítima outorga para representar. Sintam-se abraçados com muito carinho, muito respeito, muita admiração. E coloco também o meu trabalho à disposição. Tenham sempre o nosso apoio, nossa consideração. Muito obrigada a todos. Às 20 horas... quero aqui também agradecer, principalmente, assim, saúde, por ter nos escolhido mais uma vez para que nós pudéssemos abrir as portas dessa Casa de Leis para fazer essa justa e merecida homenagem. Agradecer também a presença do nosso querido ex-vereador, sempre vereador, aqui presente nessa casa, o doutor Gentil, que muito nos honra com sua presença também. Às 20 horas e 26 minutos, declaramos encerrados os trabalhos da terceira sessão solene de 2022. Agradecemos a presença de todos e desejamos uma boa noite. Muito obrigada. Gostaria de convidar os homenageados, representantes das instituições, vereadores, mesa de honra, que venham à frente para uma foto oficial do nosso evento. A gente vai organizando direitinho e depois também fica livre para as instituições fazerem suas fotos com seus homenageados, também os vereadores fazerem as fotos com os homenageados dessa noite. Gostaria de convidar também o doutor Gentil, que venha compor a nossa foto. Os homenageados, a pedido é que os homenageados fiquem à frente, para que possam aparecer bem na foto. Os gestores e vereadores vão ocupando as fileiras de trás. Doutor Gentil também, por favor, pode vir aqui.